O que tá fazendo aí, Piá? Trocando a lâmpada do farolete do Scania. Facinho, ó. Tu desmonta a frente toda do caminhão pra trocar a lâmpada. É mole pro gato. Mas tem mais chave, hein? Vamos fazer mais coisas, eu acho, hoje, né? É, eu tô pensando em roubar os paralamas. Tem um colega que tem um vermelho ali. Pá, combina com o meu paralama. Uma cor sim, uma cor não. Qual coisa eu tenho mangueira.